Quem vai primeiro, Gustavo? Sou eu? É você. Depois vai você, depois sua mãe, né? Esse aqui, enseada do forno, perto do forno. Bora. Eu vou primeiro então? Deixa eu ver se a menina vai descer aqui, senão a gente vai. Ih, vou descer aqui pelo meio, hein? Posso? Você vai agora? Tô só esperando um pouquinho. Tá esperando? Passar o medo. Vai, depois seu último. Tá bom. Vamos lá. Vai lá. 1, 2, 3 e... Ah, socorro! Vai, Gustavo! E aí, garoto? Ila, vê sua mãe. Uma bomba. Tá vendo? Sai daí, Tati. Bora. Todo mundo levou a bomba na cara. Ih, tá vendo mais um monte de água na cara. Bora, próximo. Bora. Mas é toda hora que tu vai. Eu me Nem mijou. Vamos, afundou. Bora, tá ali, ó.